Eu tirei essa porra da lama. Não tinha nada, agora eu tenho fama. Dinheiro tem pra família. Um troco pra minha filha não nascida. Congelei meu Rolex, me ilumina. Diamante eu pulo no dedo da minha mina. Pra quem achou que era o brinca, foda-se tudo, quem manda é a 30. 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 Pra quem achou que era o brinca, foda-se tudo, quem manda é a 30. Perder meu tempo pra criticar vocês. É que teu salário anual eu já fiz no primeiro mês. Liga pro Shaq que eu tô te rolê no 300C. Tô chegando com teu preto. Tu é fazendo acontecer, yeah. Férias, casa na prainha. Tô relaxando na piscina. Eu já bolei mais uma bomba. Olha o meu extrato e 1 milhão na conta.